E cientista político Humberto Dantas analisa a atitude de alguns membros das Forças Armadas. Olá, olá amigos, olá Ana. Pois é, Ana, vai crescendo e de maneira absolutamente preocupante a horda de alucinados que de dentro das Forças Armadas rasgam, pisoteiam a lei, a regra, ignoram a disciplina que caracteriza as Forças Armadas, abandonam suas funções de Estado para cumprirem de forma convicta e, em alguns casos, quase quixotesca, um papel absolutamente ilícito de apresentarem à sociedade suas convicções. Senhores militares, alguns, obviamente, a grande maioria é super correta, viu, Ana? A grande maioria dos militares honram a bandeira, o país, o Estado, a Constituição, a imensa maioria. Mas, senhores militares convictos, os senhores escolham onde os senhores querem estar na vida dos senhores e das senhoras. Vocês têm duas opções. Vocês largam a farda, abandonam a carreira militar e vão para o mundo. E no mundo, utilizem-se da liberdade de expressão para dizer o que vocês quiserem, ou vocês leiam a lei, respeitem o que orienta vocês, porque vocês são cidadãos trabalhadores da ordem pública, da lei, da garantia do Estado brasileiro. Então vocês não têm que dar opinião. General, por sinal, esse arrumou uma bela boquinha no governo, viu, Ana? O presidente Bolsonaro descolou a boca para o senhor Pazuello. Senhor general Pazuello, o senhor não pode, como militar da ativa, subir num caminhão de som e ficar bradando. O sargento, esse eu não vou nem falar o nome, né? Porque esse está querendo plateia para se eleger no que vem. Não vamos dar, né? O sargentinho que participou da live para ficar falando o que ele pensa, isso é ilícito. E aí a gente só espera uma coisa enquanto sociedade, que a lei seja cumprida. Senhores militares do Tribunal Superior Militar ou das organizações que tratam especificamente em organizações próprias da justiça militar, ou os senhores punem, ou os senhores punem, ou a gente vai perder o controle sobre esse país. A disciplina militar é um dos elementos basilares do funcionamento de um Estado Democrático de Direito. É fundamental. Se os senhores abrirem mão dessa disciplina, descamba geral. Aproveitando, agradecer aqui o descambar geral. O presidente, que a CPI já mostrou que cochilou, ignorou as compras das vacinas por meses, em 3 dias resolveu que a Copa América de futebol vai acontecer no Brasil. Cada um tem o político de estimação que merece e deseja. Avança, democracia. Avança.